esse tomate, né, dá uma derretidinha. Para fazer um molhinho de extrato, assim, né? Gostosinho. E agora é só deixar esse tomate dissolver um pouquinho. Oi, meu chuchu, voltamos. Agora aqui, ó, como que tá o molho. Eu deixei dar uma dissolvida, né? No tomate e na cebola, na cenoura. Agora, a gente acrescenta o frango, né? Acrescenta o frango. Dá um remeleixo na panela de novo, com a colher, né? Vai ficar super gostoso. Aí coloca um pouquinho de água, né? Um pouquinho de água para dar um molhinho. Para fazer um caldinho na carne, né? Para dar mais uma cozidinha, para essa carne misturar com o tomate e a cenoura, né?